Cortar o ramo da fogueira, vamos cortar o ramo da fogueira. Ó, cuidado, chega perto não. Ó. Aí não sai não, velho. Eu sonhei que estava aí Mais embaixo, aí tá. Mais parado. É onde papai mandado. Esse aí tá grande. Ó, o ramo da fogueira. Mostrando aqui como é que se forma a fogueira, ó. Você tem que colocar as palhazinhas de baixo para começar a pegar o fogo daqui. Olha aí, o pai já colocou o ramo. E pai, esse ramo é só tradição mesmo, né, pai? É o raminho da fogueira do São João. Eu alcancei esse é o menino que veio fazer e bota o raminho. É tipo uma flor num bolso de paletó, né? Que o cabo usa, né? É o raminho da fogueira. O cara não usa uma rosa no bolso do paletó e vai sobrar pau. Vai colocar tudo aí. Mas, gente, ó, por que esse cara aí, ó? Hein? Ah, pai, já tá ajeitando o terreiro. Vai ter dançaria de feijão hoje aqui, aquela brincadeira do anel, lá coxia, do milingoto. Tem o evangelho, papai disse que a brincadeira é o evangelho, logo mais à noite. O evangelho. O Joalim fez os montinhos aqui, ó. Os montinhos que o Joalim fez aqui. Deu uma ajeitada aqui, né? No terreirozão. Agora sim, São João foi improvisado demais de uma hora para outra. Terminando aqui a fogueira de São João. Tá terminando, né, pai? E esses pauzinhos aí, não vai não? Só porque não vem, só porque não vem quem tanto eu queria. Só porque não vem, só porque não vem quem tanto eu queria. Batei a faca no tronco da bananeira, não gostei da brincadeira, Santa Mãe me enganou. Saiu correndo lá pra beira da fogueira, dei meu rosto na bacia, a água se derramou. Batei a faca no tronco da bananeira, não gostei da brincadeira, Santa Mãe me enganou. Saiu correndo lá pra Bota gasolina, Começando aqui, acendendo a fogueira. Fogueira de São Pedro, papai que é Pedro. Acendendo. Vamos ver se vai pegar. A mamãe disse que o pau verde é mais difícil de queimar, né? Vamos ver se vai queimar tudo. sai do chão, todo mundo emendando até umas horas. Quem foi que disse que o pau verde pega fogo? Olha aí, o pau verde e o fogão tá grande, menino. Fazendo a corda coxar na emenda, os velhos estavam brincando. Conferindo aqui a fogueira. Deixa eu ver como é que Tristeza criou dó, vovô enganou vovó na hora de emendar. Que legal. Gente, impressionante aqui, ó. Impressionante a fogueira de São João. Aliás, de São Pedro. Ei, pai. Não, não é é São Pedro. Fogueira de São Pedro. Só porque eu errei. Hoje nós entendemos aqui, acompanhamos de perto. Desde tarde, né? Fazendo essa fogueira. Né, compadre? É verdade. Só tem eu, compadre Lourão e Joel aqui. E aí a gente observou aqui, papai. De vez em quando ele saía dali da casa, ali, tava sentado ali, todo mundo. E aí ele vinha aqui ajeitar os pauzinhos, atiçava. Isso é uma tradição que só quem viveu na infância
sabe? Legal. Puxa esse pole e 8 machos verdadeiro. Muito bom. Mas ouça seu salão.